O Museu Paulo Setúbal realiza até o dia 14 de abril a exposição Imagem e Poesia, um olhar feminino sobre o Carnaval de Tatuí 2013. São registros de 6 fotógrafos da cidade sobre as mulheres que brilharam no Carnaval deste ano. Esse foi um convite feito, muitos fotógrafos gostariam muito de ter participado, mas estariam fora. Outros acabaram participando e é o que nós podemos verificar na sala de exposição, na sala temporárias. O jeito de andar, o passo, até mesmo a maneira de parar da mulher, que eu acho que fica assim, bem delicado. E você faz muitas fotos e às vezes tem um material legal que acaba não sendo utilizado. E abre a possibilidade, por exemplo, de você expor aqui material que assim você não acabaria não utilizando. Tem uma diversidade tão grande de figurinos, de fantasias. E a questão da mulher, né? Que sempre vai ser legal fotografar a mulher, porque a mulher tem essa questão da beleza, que se preocupa com isso, inclusive, e o carnaval é uma festa perfeita para isso. A mostra também é uma homenagem ao Dia Internacional da Mulher, comemorado neste mês. Tatuí mostra que tem fotógrafos à altura da sua cidade, da sua história e do seu movimento todo. A mulher que traz o brilho, que traz as cores, que se enfeita para fazer o carnaval. A exposição pode ser visitada de terça-feira a domingo, a partir das 8h30 da manhã. O Museu Paulo Setúbal fica na Praça Manuel Guedes, número 98.